nós trouxemos um stand para cá com expectativas de gerar esses ótimos negócios. É, nossos clientes sentem a falta de ter essa concessionária Jeep hoje aqui no Alto Vale, e a Fersul faz com que tenhamos essa proximidade com o nosso cliente. Então, a nossa expectativa é uma das melhores e por isso que acreditamos na Fersul e estamos aqui prontos para trabalhar de quarta-feira até sábado para atender melhor o nosso cliente. Trazendo é o que a gente tem de melhor no mercado premium, né? Na linha automotiva, detalhes do veículo, especificações, o que tem de melhor no mercado premium. Esse que a Top Car quer trazer é conhecimento de todos. A Epagri, juntamente com os expositores aqui da feira da Fersul, eles estamos fomentando o desenvolvimento local, apresentando ao mercado e à população produtos produzidos aqui no Alto Vale, com valor agregado de excelente qualidade e também evitando a perda de recursos para outras regiões, visando assim o desenvolvimento local. Nossa participação é apresentar ao público de Rio do Sul e Alto Vale as novidades que a Toyota vem desenvolvendo e apresentando para o Brasil e o mundo nesses últimos anos. A grande novidade desse lançamento é a RAV4 híbrida. Logo em seguida, agora em setembro, está chegando também um novo Corolla com a motorização híbrida, Hilux, Etios 2019, já modelos 20, e também o Yaris e o Prius. A Central House está participando da 12ª edição da Fersul para poder mostrar as novidades que tem no ramo da construção a seco, para conseguir chegar mais perto do consumidor final e também para essa aproximação. É a terceira Fersul que a gente participa, todas elas nos dão bons resultados, então por isso esse ano a gente decidiu novamente participar e está expondo toda a nossa gama de serviços e materiais que a gente tem para oferecer na região.